pela ordem, senhor presidente? Tu já é presidente? Tu já é presidente? Deus quiser. Presidente, questão de ordem, senhor presidente. Antes do orador subir à tribuna. Deputado Hélio Soares, desculpa. Eu queria só, aqui, não cabe a parte, um pequeno expediente, mas pedir ao nosso líder que na sua fala, é obviamente que ele não tem que me pedir autorização do assunto que vai falar, porque eu sou subordinado a ele, ele aqui é o líder. Mas eu faço aqui uma solicitação para ele fazer referência no apoio ao requerimento do nosso nobre deputado Adelmo Soares, que acabou de falar aí na tribuna, sobre a violência contra a mulher, contra a família. Para você registrar o apoio do bloco, aí eu já falo em seu nome também, com relação a esse requerimento. Eu vou fazer tudo para ver quem é do bloco que vai a Caxias amanhã, representando o bloco. Eu vou fazer todo o esforço para ir. Quem, oxalá, que todos pudessem ir, seria muito bom. Mas queria que Vossa Excelência fizesse o registro aí no seu pronunciamento. Muito obrigado, presidente. Nada, deputado Hélio. Deputado Vinícius, Vossa Excelência tem a palavra. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, membros da galeria, internautas, telespectadores da TV Assembleia, Força Nada Desse Poder. Primeiramente, eu quero aqui fazer um registro do grande amigo Berguinho, da cidade de Santa Inês, proprietário de um grande parque de vaquejada naquela cidade, Parque Mãe Lucila. Para a gente é uma honra muito grande, haja vista que nós estamos participando aí do Circuito Avma de Vaquejada, aqui na cidade de São Luís, que desde já quero convidar todos os parlamentares para fazer presença, para ver realmente o que é a vaquejada legal, uma vaquejada com regras, normas, velando todas as regras da BQM, e a AVA vem fomentar bastante, valorizando esse esporte que emprega e gera renda. Mas, senhor presidente, o que me traz hoje aqui a esta tribuna, realmente é para falar, deputado Neto Evangelista agora, que é um desportista das atividades dos equinos, né, agora fazendo a atividade dos três tambores, um grande vaqueiro, né, que está lá competindo também, e tenho certeza que está dando todo o apoio nessas questões que se tratam do esporte envolvendo os animais equinos, os cavalos. Mas, senhor presidente, o que me traz hoje aqui a esta tribuna realmente é para parabenizar a minha querida cidade de Pedreiras pelos seus 99 anos de emancipação política, que vai ser agora dia 27 de abril. Eu fico contente, uma cidade de gente ordeira, hospitaleira, uma cidade que realmente é a princesa do Médio Mearim, a cidade do Maranhense do século, a cidade do João do Vale, a cidade do nosso ex-governador Jackson Lago, uma cidade de pessoas que realmente ilustres, trabalhadoras, que onde eu tenho muito carinho. Deputado Edivaldo Holanda, Pedreiras hoje, eu fico mais contente ainda por fazer parte da história da cidade de Pedreiras, ajudando aquele povo, colocando nossos recursos, fazendo o possível como representante daquele povo, trabalhando em prol deles, para melhorar realmente a qualidade de vida dos pedreirenses. E Pedreiras é uma cidade que tem história no estado do Maranhão, é uma cidade que eu tenho muito zelo, muito carinho, tenho muito apreço, porque nasci e me criei naquela cidade. E, às vezes, eu venho aqui a esta tribuna para falar da nossa cidade de Pedreiras, onde me emociono muito, porque realmente sempre agradeço aquele povo pela todas as eleições nós temos as maiores votações na cidade de Pedreiras. Isso se reflete através de um reconhecimento político, de todo um trabalho, de toda uma dedicação que a gente tem para aquele povo. E quero aqui parabenizar todo o povo, quero novamente agradecer pela essa grande votação que nós tivemos agora em 2018, pelo reconhecimento político e afirmar mais uma vez o nosso compromisso com essa cidade. Porque Pedreiras, deputado Arnaldo Melo, Vossa Excelência que teve ali seus familiares, prefeito daquela cidade, deputados daquela cidade, o senhor conhece bem a cidade de Pedreiras e sabe a importância que tem Pedreiras no cenário maranhense. E
eu fico mais feliz ainda pelo trabalho que começou desde a época do ex-prefeito Raimundo Louro, do ex-deputado Raimundo Louro, onde conseguiu contribuir bastante com a cidade de Pedreiras. Hoje nós temos uma entrada duplicada, hoje nós temos a Praça do Jardim, hoje nós temos uma casa de ressocialização modelo que vem especialistas de Minas Gerais, através da APAI, a PAC, para realmente ver o trabalho dessa casa de ressocialização, o asfalto de Pedreiras a Joselândia, a UEMA, o Centro Tecnológico, enfim, muitas benfeitorias que hoje, ainda hoje, deputado Edvaldo Landa, a população usufrui e com zelo. Haja visto que foram obras com bastante qualidade e assim a gente fomentando essa qualidade de vida, fomentando realmente um lazer, uma satisfação de um trabalho ao povo da cidade de Pedreiras. Então, Pedreiras, meus parabéns pelos 99 anos de emancipação política e quero aqui também dizer que durante essa nova gestão do deputado Vinícius Louro, nós iremos conversar com as pessoas, fazer políticas públicas, políticas participativas, para a gente escutar a população e, diante do que a gente escutar da população, a gente poder fazer naquela cidade. Então, Pedreiras, parabéns pelos seus 99 anos de emancipação política.